Boa tarde, boa tarde. Eu tô com esse aspirador da Kesher aqui, ó. O que acontece? Ele tá... Se liga ele, funciona, mas ele não tá tendo sucção, né? Sucção. Eu vou estar desmontando ele, né? Da cliente aí que mandou pra gente, né? A gente tá fazendo um vídeo primeiro assim, ó. Pra ver o que tá aqui, ó. No caso aqui tá faltando o filtro, né? Já tá comunicando a cliente. Veio sem filtro aqui. Vamos desmontar pra gente ver o que aconteceu.